videoaula de hoje, nós vamos seguir com o passo a passo da nossa tampa do vaso e do nosso tapete do vaso, dando continuação ao nosso jogo de banheiro simples. Eu espero que vocês gostem dessa videoaula e vamos então dar início. Você encontra todos esses materiais que eu cito aqui no vídeo no Armarinho São José. É só clicar aqui neste link, você vai ser redirecionado para o site, poderá fazer as suas compras e receber aí na comodidade da sua casa. Os preços são bem bacanas e vale a pena conferir. Armarinho São José. Vamos então dar início à nossa aula. Para nossa tampa do vaso, eu vou iniciar o trabalho com 11 correntes, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 11 correntinhas. Se você ver que vai ficar pequeno, eu vou passar as medidas no final do vídeo. Aí, você pode fazer mais correntinhas e seguir o restante do vídeo normalmente. Faço três correntinhas para subir. E na quarta correntinha, começo a fazer um ponto alto sobre cada corrente até chegarmos aqui na última corrente e já voltamos. Fiz todos os pontos altos nas correntinhas e aqui onde eu fiz o último ponto alto, no mesmo intervalinho, nós vamos fazer mais 6 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ó, ficaram ao todo com 7 pontos altos na curvinha, porque nós já havíamos feito aqui na última correntinha um ponto, tá bom? Então, agora eu prossigo aqui na minha lateral, trabalhando um ponto alto sobre cada ponto aqui, ó, que vai dar de encontro com o outro lado, ó, certinho, tá bom? E aqui no último ponto, nós vamos fazer também 6 pontos altos, totalizando 7 com as 3 correntes iniciais aqui. E já voltamos. Pronto, terminei a carreira, finalizei com ponto baixíssimo. Agora, subo 3 correntinhas e aqui na lateral, trabalho um ponto alto sobre cada ponto até chegarmos ali na nossa curvinha, onde iniciamos os aumentos e nós já voltamos. Terminei minha lateral, cheguei aqui nos 7 pontos altos, ó. Em cada um desses 7 pontos altos da nossa curvinha, eu vou trabalhar 2 pontos altos sobre cada um deles. Vamos ficar ao todo com 14 pontos na nossa curvinha, pois nós vamos colocar um ponto junto com o outro ponto, tá bom? Ó, 2 pontos no mesmo intervalinho, aliás, tá bom? Aí, nós vamos dobrar o número de pontos. E aí, aqui na outra lateral, nós vamos fazer um ponto alto sobre cada ponto. Na outra curvinha, também vamos fazer a mesma coisa, tá? 2 pontos altos sobre cada ponto, dobrando, então, o número de pontos na curvinha. Terminei mais uma carreira, finalizei com ponto baixíssimo, subimos então agora 3 correntinhas e trabalhamos em toda a lateral um ponto alto sobre cada ponto até nós chegarmos aqui no primeiro aumento da curvinha. Pronto, chegamos aqui no primeiro aumento da curvinha. No primeiro ponto, eu faço 2 pontos altos no mesmo intervalinho. No próximo ponto, apenas um ponto alto. No próximo, 2 pontos altos no mesmo intervalinho. No próximo, apenas um ponto alto. A cada um ponto alto, no próximo, eu faço um aumento até o término dos aumentos da curvinha, tá? E aqui na próxima lateral, trabalho um ponto alto sobre cada ponto, igual fizemos aqui do outro lado. E na outra curvinha, vamos fazer essa mesma repetição que estamos fazendo aqui agora e já voltamos. Pronto, terminamos então aqui mais uma carreira, finalizei com um ponto baixíssimo.
Agora, nós vamos fazer três correntinhas, que significa um ponto alto e mais uma correntinha para virar. No mesmo intervalinho, faço um ponto alto. Pulo dois pontos de base, no terceiro, faço novamente um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Vamos fazer assim até chegarmos aqui, ó, na curvinha onde inicia os aumentos. Pronto, fiz a lateral e já chegamos aqui, ó, nos dois pontos de aumento da curvinha. Pulo esses dois pontos no terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo intervalinho. Aqui na lateral, nós pulamos dois pontos de base. Agora, na curvinha, nós vamos pular apenas um ponto de base, ó. Pulo um ponto de base, no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Nós vamos fazer assim até terminarmos a curvinha aqui dos aumentos, tá bom? E aí, então, na outra lateral, a gente faz pulando dois pontos de base. Na outra curvinha, também, fazemos a repetição desta curvinha, fazendo, pulando um ponto de base. Pronto, terminamos a carreira, finalizei com um ponto baixíssimo aqui no início. Agora, eu venho aqui no meio do leque, faço um ponto baixíssimo e subo três correntinhas, um ponto, mais uma corrente, perdão, e um ponto alto, tá? Nós vamos fazer um leque sobre cada leque em toda a volta, sempre fazendo um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Isso também aqui nas laterais, tá? Vamos fazer assim nessa carreira e a mesma repetição na próxima carreira, onde vamos ficar com três carreiras de leque e já voltamos. Terminei mais uma carreira, agora a gente vai fazer uma carreira de pontos altos. Subo três correntinhas aqui em cima do ponto do leque. No meio do leque, faço um ponto alto. No próximo ponto do leque, faço um ponto alto. Entre um leque e outro, faço um ponto alto. No próximo ponto do leque, faço um ponto alto. No meio do leque, um ponto alto novamente, ó. No próximo ponto do leque, um ponto alto. A gente vai fazer assim até chegarmos na curvinha e já voltamos. Pronto, chegamos aqui na curvinha, na mesma direção dos aumentos. E agora aqui, nós vamos fazer um ponto alto na perninha aqui do leque. No meio do leque, eu faço agora dois pontos altos, tá? No próximo ponto do leque, faço um ponto alto. Entre um leque e outro, faço apenas um ponto alto. A diferença é que no meio de cada leque, agora, na curvinha de ponta a ponta, eu faço dois pontos altos. E só na lateral é que eu faço um ponto alto dentro do leque. Vamos, então, terminar toda a volta dessa mesma forma e já voltamos. Pronto, terminei toda a volta do trabalho, finalizei com ponto baixíssimo. Subo três correntinhas novamente. E nesta carreira, iremos trabalhar um ponto alto sobre cada ponto por toda a volta do trabalho, tá? Se você vê que está repuxando, de vez em quando você coloque um ponto alto, porque tem pessoas que têm um ponto mais justo, né? E outras mais frouxo. Então, eu vou trabalhar aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto. Lá na curvinha, se precisar, de vez em quando a gente coloca um ponto, tá bom? Vamos então terminar toda a volta em pontos altos, finalizando o início com ponto baixíssimo e já voltamos. Pronto, meninas, terminei as duas carreiras em pontos altos. Agora, nós vamos fazer a mesma repetição aqui desses leques, só que desta vez vamos fazer quatro carreiras. A última carreira vai ser com os pontinhos picô, igual nós fizemos aqui neste acabamento. Então, não vou fazer essa repetição para não ficar tão longo, mas a última carreira é só a gente fazer com o acabamento do picô, tá? Então, aqui nas laterais, a gente vai começar com quatro correntinhas e mais um ponto alto no mesmo intervalinho, tá? Aí, eu pulo dois pontos de base. No terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. A mesma repetição. Nas curvinhas, a partir dos aumentos, a gente segue aqui a mesma direção
tá? Onde eu comecei os aumentos, tá? E aí, a partir daqui, no caso, ó, a gente vai pular apenas um ponto de base. Nas laterais, pulamos dois pontos de base, ó. Aí, aqui eu pulei um. São dois, tá? Nas duas laterais, a gente pula dois pontos de base para não ficar franzido. Na curvinha, nessa curva aqui, ó, de ponta a ponta, a gente vai pular apenas um ponto de base, que é para não engruvinhar o trabalho, tá bom? Não ficar preso. A gente vai fazer quatro carreiras, tá? Ó, leque sobre leque, igualzinho essa carreira aqui, ó, tá? E na última carreira, que é a quarta carreira, a gente vai fazer com acabamento aqui, igual aqui do tapete do vaso, com os picôs. Igual esse nem na primeira parte do tapete do vaso, ó. A gente vai fazer os pontos picôs na última carreira, tá bom? Acho que deu pra entender, porque a repetição que fizemos aqui também, ó, nós vamos fazer aqui nesta peça, tá? Eu vou fazer as quatro carreiras e eu já volto, então, pra gente fazer a parte de dentro da tampa do vaso. Pronto, menina, já terminei todas as carreiras, ó, as quatro carreiras em leques. Já arrematei o fio, tá? E agora, a gente pega o fio, marca mais ou menos no meio do tapete, e a gente vai fazer o nó aqui, ó, na segunda carreira, tá, ó? No segundo leque aqui, ó, tá? Esse aqui não, no segundo, na segunda carreira, contando da última pra baixo. Aí, eu dei um nó aqui bem na metade do tapete, e nós vamos fazer aquele encaixe, que ele é como se fosse uma telinha. Eu acho bem rápido, bem simples e bem bacana, ó. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos pular em média aqui, ó, dois leques. Na perninha do último leque aqui, ó, eu faço um ponto baixo. Vai ficar como se fosse aqui uma argolinha, ó. Faço novamente uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Pulo em média aqui, ó. Dois leques, aí no próximo eu faço um ponto baixo. Tá, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo mais ou menos dois leques, ó. Deixa sempre o mesmo espaço. Deixa correntinhas, as correntinhas, ó, esticadinhas, tá? Não deixa elas ficarem assim, ó, frouxas. Deixa ela esticadinha. Assim, a gente vai fazendo dessa mesma forma até chegarmos na outra metade do outro lado, tá? E aí, a gente já volta. Pronto, eu cheguei mais ou menos na outra metade. Agora, a gente vai fazer três correntinhas, que significa um ponto alto, e mais cinco correntinhas, que são aqui as cinco correntinhas da argolinha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui no próximo ponto baixo, depois das correntinhas, e faço um ponto alto. Cinco correntinhas, próximo ponto baixo, faço um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, próximo ponto, faço um ponto alto. Nós vamos fazer assim até chegarmos lá do outro lado. Pronto, cheguei aqui do outro lado. Agora, a gente vai virar o trabalho. E a cada duas carreiras, a gente diminui uma correntinha. Aqui, agora, eu vou subir três correntes, que significa um ponto alto. E na carreira anterior, nós fizemos cinco correntes. Agora, vamos fazer quatro correntes. Uma, duas, três, quatro. Próximo ponto alto, faço um ponto alto. Quatro correntes. Uma, duas, três, quatro. Próximo ponto alto, faço um ponto alto. Na próxima carreira, também vamos fazer com um espacinho de quatro correntinhas. Aí, depois, eu faço duas com três correntinhas, mais duas com duas correntinhas e mais duas com uma correntinha de espaço. A cada duas correntes, a gente diminui
uma correntinha entre os espaços, tá? Eu vou fazer a minha aqui até ficar com espaço aqui no meio de uma correntinha e eu já volto, tá? Depois eu faço aqui com vocês o lacinho pra fechar uma parte com a outra. Vamos então terminar as carreiras e já voltamos. Pronto, meninas, terminei toda a parte de dentro. Aí, aqui no último ponto, ó, que eu fiz, eu já continuei, fiz 35 correntinhas e dei um nó aqui na pontinha. Depois, eu coloquei o fio aqui no último ponto alto também e fiz 35 correntinhas, que é pra dar o ajuste lá no vaso, tá? Ó, pra você dar o lacinho. Ó, bem bacana. Na parte de dentro, já coloquei aqui a fita de cetim, tá? Se você não quiser com fita de cetim, pode fazer um cordãozinho de crochê e colocar. Pode colocar florzinhas com aplicação. Tanto faz, tá? Use a sua criatividade. Bom, essa tampa, ela ficou com 46 centímetros de comprimento por 40 de largura. Se o seu vaso, ele for um pouco maior, você pode aumentar aqui mais carreiras, tá? Ó, aqui em pontos altos e mais uma carreira aqui em leques, tá? O tanto que for preciso. É fácil de aumentar essa peça, vocês viram como é fácil, né? Então, vamos ver como ficou lá no meu banheiro a peça já colocada. Pronto, meninas, terminei a nossa tampa do vaso. Ali está o nosso tapete do vaso e aqui o tapete da pia. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse jogo simples. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!